Macedo, foi dada a largada, hein? Vai apagar a luz, dada a largada aqui na primeira posição, Gabriel Chaves e Edu. Vamos ver aqui, galera, tô de maluco aqui, vamos ver como é que vai ser a primeira ali. E o carro que eu não consegui identificar ali foi os dois pilotos da Haas ali, quebrou bico pra tudo que é lado, safety car virtual. Que loucura essa largada aqui, galera. Virtual safety car aí, ó, ainda tem peça de carro voando. Na bandeira amarela aí, o Fael cometeu uma infração aí, não pode fazer a ultrapassagem da frente. Se aproximando aqui do Léo Bogadão, lá vem Bill, vem com tudo, Bill, ele com a sua Mercedes, vem tentando ali fazer a ultrapassagem em cima do Léo Bogadão. O Léo Bogadão que hoje tá correndo de Esparta, ele hoje é o guerreiro, Léo Bogadão tá correndo de guerreiro, ele tá com a sua Red Bull e tem dificuldades aí, o Bill com a sua Mercedes para tentar ele buscar a sexta posição, bota do lado, derraba pro outro, pega zebra, o Léo Bogadão é difícil de ultrapassar ele, vamos ver se ele consegue. A Mercedes tem mais motor aqui, olha os dois aqui se tocando. E faz a ultrapassagem, Léo Bogadão espalha ali, o Campaneira mais esperto e assume ali a sexta posição. Campaneira mais esperto ali, assume a terceira posição, lá vem o Campaneira. O Campaneira que tá ali na sexta posição. Aproveitou aí do enrosco entre o Bio e o Léo Bogadão. Hoje ele tá levando, tá carregando hoje a equipe nas costas. Vem ele com a sua Red Bull. Olha aí, o Bio praticamente estacionou o carro. Não quer problema com o Léo Bogadão. E o Léo Bogadão ali assume a sétima posição. Esse Davi aqui aguenta a pressão. Piloto de equipe aqui. Os dois pilotos de equipe da AlphaTauri aqui negociando aqui. Eles não podem bater porque eles estão brigando por campeonato. Gabriel Chaves faz a melhor volta, 1,57,575. Lá vem aqui o Fael, parece que tá mais rápido do que o Davi. O Davi ali tá segurando o Fael botou de lado, vai fazer a ultrapassagem. A prioridade é pro Fael e faz a ultrapassagem e assume ali a terceira posição. O pódio está tendo briga atrás, ó. Tá tendo briga aqui atrás aqui, galera. Vamos ver aqui, ó, briga. AlphaTauri aqui, olha o Sérgio já abriu ali, já veio, olha só, olha a briga aqui constante aqui, olha a Racing Point já tá ali no embutido entre as duas AlphaTauri, vai dar briga aqui entre esses três carros aqui, vamos ver o Leozic, se o Leozic consegue fazer a ultrapassagem em cima do Manício, olha o Gabriel Chaves entrou no box para tocar o pneu, mudou a estratégia, vamos ver aqui o Leozic tá embutido aqui. Dança do machixe, galera, a dança do machixe são duas AlphaTauri com uma Racing Point no meio fazendo sanduíche. Lá vem o Bill fazendo a melhor volta, 1,56,599. Olha aí, olha o que o Fael fez em cima do Leozic, faz a ultrapassagem, Leozic não deixa barato, vai querer dar o troco, quebrou a asa ali do lado esquerdo, direito ali do carro do Leozic ali e as AlphaTauri. Briga, o Fael quer porque quer ali a segunda posição, ele vai botar de lado, hein? O Edu faz a melhor volta, 1,43,916. Lá vem o Fael, ele que tem torcida hoje. A torcida dele hoje é da Jéssica Alves. A Jéssica tá torcendo por ele. Lá vem o Mineirinho. Ele quer porque quer a segunda posição aqui. Ele que já teve um terceiro lugar numa outra liga aí. Ele chegou em terceiro e agora ele quer a segunda posição. Lá vem o Fael. Ele é o piloto. Ele é o piloto que come pela beirada. Lá vem o Fael. Davi consegue abrir um pouquinho, mas não. Ele tá com o pneu duro, Fael, e o Manice tá com o pneu médio. Isso quer dizer que o Fael vai até o final. Olha o Manice errando ali, galera. Errando. Não sei se tomou uma advertência. O Fael tá muito mais rápido aqui. E vem botando de lado, vem botando as manguinhas de lado. Vai fazer, tentar fazer a ultrapassagem. Olha aí o Gabriel Ferrari, faz a melhor volta e faz a ultrapassagem em cima do Manice. Assume ali a segunda posição. O Fael Rabelo botou as manguinhas de lado, jantou ali o companheiro de equipe dele. O Campaneira tá próximo aqui do Leozic. O Campaneira vai dar trabalho pro Leozic. Quem diria o Campaneira dando trabalho pro Leozic? Vem se aproximando, tá muito mais rápido o Campaneira. O Leozic tá com o bico da asa quebrada, não tá nem. Lá vem o Campaneira, ele que é o piloto da agonia. Vai fazer agora o Leozic virar piloto da agonia. Lá vem o Leozic tentando tirar a diferença. O Sérgio abandona a corrida aí.
colidiu aí, tentou fazer uma parada aí na saída com o pneu, bateu o carro. Vamos ver, tá encostado, tá embutido lá. Veio o Campaneira, veio ele, passou a raiva, ele tá com o DRS ativado, hein? Vamos ver se ele abre a asa, abriu a asa. O Campaneira encostou no Nelzinho, que vai tentar botar de lado, recolhe, não conseguiu. Vamos ver aqui, os dois estão com o pneu duro, o Campaneira tá com o pneu de 3 voltas. Vamos ver se ele consegue fazer ultrapassada em cima aqui do Nelzinho. Ele, quem diria, o Campaneira vai fazer ultrapassada em cima do tricampeão. Olha, o menino tomou 3 punição. Muita punição, vamos ver. Defesa meio estranha, mas o Campaneira tá ali, tá paciente. Uma hora já se aproximou aqui, tá embutido colado lá, vem Gabriel Chaves também junto, hein? Vem o Campaneira, vem Gabriel Chaves, vamos ver aqui, vai dar briga aqui. O triângulo amoroso sempre sai morto, hein? Sempre sai um quebrado, sempre sai um morto. Vamos ver aqui no que vai dar nessa transmissão aqui, hein? Vem aqui, tem mais um espectador e quebra o carro, Campaneira. Olha o que eu falei. O que, que eu falei em triângulo amoroso? Está fora da sessão, Campaneira. Aí, será? Não, não, não. Foi dada a relargada, safety car já entrou. Rafael assume ali a primeira posição. Rasga na reta ali e continua na primeira posição. O Edu já deixa um espacinho lá atrás, vem briga, hein? Lá atrás vem briga ali. O Léo Bogatão ficou com o carro ali transparente ali, o Léo Bogadão tá transparente, velho. O Léo Bogadão caiu. O Léo Bogadão caiu enquanto o Edu tá na frente. O Edu tentando fazer ultrapassagem em cima. Vem o Edu tentando fazer ultrapassagem em cima do Fael, botou de lado. Vem o Edu tentando fazer ultrapassagem, não consegue. Vamos ver se ele consegue fazer agora, hein? A curva é pra esquerda. Lá vem o Edu, vem esperando o Fael também. A briga aqui agora, né? É um quarteto agora. Vem Gabriel Chaves, vai tentar subir a posição do Edu Garvin. Ele botou de lado, olha, vai tentar fazer a ultrapassagem, faz a ultrapassagem, botou de lado e assume ou não. Mas o Davi joga duro com ele, não assume ali a quarta, terceira posição. Vem Gabriel Chaves, vem, que vem com tudo, que agora ele tá próximo, hein? Ele quer assumir ali a terceira posição, tá bem colado, mais colado do que o Edu lá em cima do Fael. Agora lá vem o Gabriel Chaves, tá muito mais rápido. Vamos ver se ele consegue fazer ultrapassagem em cima do Davi. Tá quase encostando, tem que tomar cuidado pra não quebrar o bico. Vai tentar botar de lado, o DRS ainda não tá ativo ainda. Lá na frente, lá o Fael vem tentando segurar ali a posição em cima do Edu. O Edu lá na frente não faz a ultrapassagem em cima do Fael. Mantém mais uma vez ali na segunda posição. Vamos ver agora, hein? Agora tem DRS, hein? Tem DRS agora, vamos ver lá na frente, que acho que a briga lá na frente é mais próxima ainda. O Edu botou de lado aqui, vai tentar fazer ultrapassar em cima do Fael. Toma cuidado pra não quebrar o bico. Eita, Edu foi, tapa fora aqui, errou o ponto de frenagem. O Fael agradece, vamos ver aqui o Gabriel Chaves, vem pra cima ali do Davi. Ele quer, porque quer ali, o Davi defende bem, quase que escapa ali. Vem, Maníssimo, vem tracionando o melhor Gabriel Chaves. Vai se tocar aqui, hein? Vai tocar, não tocou. Olha só, e assume ali. Assume a segunda da posição, Gabriel Chaves. E vai atrás do Fael, hein? O Davi não conseguiu segurar ali o Gabriel Chaves, porque ele assume ali a segunda posição e segue na casa do Fael. Segue na casa do Fael. Tá embutido na traseira do Mr. Manice. Lá vem, né, o Zico, ele com a sua race point tentando fazer defesa. Tá mais colado, hein? Tá muito mais colado aí, tá fora do desacerto. Dobra a posição em 3 segundos com o Manice, tá forçando o erro do Manice. O Léo Zic, vamos ver se agora vem, hein? Vamos ver se agora vem, abriu a asa, olha o barulho da asa, como você consegue fazer com o final da reta, que é a curva esquerda. Vem, o Léo Zic se aproximou, a próxima reta é maior, ele vai tentar fazer ultrapassagem. Lá vem o Léo Zic, que vem com tudo, vem a Carol que não vem, que não aparece, o Branco também não aparece agora, hein? Botou de lado o Leozinho, que vai tentar agora no final da reta, hein? Tá com o pneu mais rápido, vamos ver se ele consegue. O Manice abre ali, tentou e fez ali uma excelente defesa ali. O carro tá rabiando pro lado e isso, o Edu vai chegando, hein? Vem o Leozinho, que vai tentar agora de novo. Ele vai tentar forçar, não consegue, diminua ali, diminui. Com isso tá faltando aí 4 voltas pro final. O Fael praticamente garantindo aí. Vamos ver se o Edu. Olha só, botou por dentro, agora vai, hein? Fael não vai, não tem, se o Leozinho consegue ultrapassar em cima do Manice, hein? Manice consegue o velocidade final, vai tentar botar de lado, quase que quebra de novo ali o vidro dele, não conseguiu.
canto duríssimo aqui, o Davi. Lá vem ele, lá vem ele. Vai cruzar ali e apontar na linha de chegada. Lá vem ele. Olha aí. Vence o GP de Singapura, o Fael Rabelo. Primeira vitória para o Fael Rabelo. Léo Zic assume ali a posição do Davi, que tinha 5, mais 6, 7, 8, 9, 8 segundos de punição. Léo Zic ali assumiu a segunda posição. Manis chegou em terceiro, Edu em quarto e o Gabriel Chaves em quinto. Só 5 pilotos terminaram. Tá aí o Fael Rabelo, vence pela primeira vez aqui no GP de Singapura. Vai se aproximando dos líderes lá, vai brigar pelo campeonato. Pra quem disse que hoje não era o dia do Fael? Excelente vitória aí, ó, me deu até um troféu aí, tá ele aí, ó, piloto Fael. Fael Rabelo vence aqui o GP de Singapura aí, vai embolar ainda mais aí. Parabéns aí pro Fael, ó, todo feliz comemorando, tirou fotinho e tudo, ó, vai levantar o troféu aí. É isso aí, Fael vence o GP de Singapura. Comemora, Fael, comemora, Fael aí, Rafael. Sabe lá se vai ter outra oportunidade igual essa aí, mas correu muito hoje, cara. Tá aí a classificação final aí, ó. Fael em primeiro, em segundo, Léo Zic, em terceiro, Mr. Manice, em quarto, Edu, em quinto, Gabriel Chaves, que fez a melhor volta aí, 1:37.545. Ganhou um pontinho extra aí, marcando um total de 11 pontos.